É, com certeza. Gente, bora lá então. Primeiro passo é como acessar o gerenciador de anúncios. Paula, você já está acessada aí no Facebook? Tá? Beleza. Então, acessou o Facebook aqui. A gente tem uma conta do perfil, que é o CPF, aqui é o Maria Alice. E dentro do meu perfil do Facebook, eu tenho as páginas, que é as minhas empresas. Então, eu posso ter uma ou mais aqui, o CNPJ, é assim que o Facebook entende. Então, a Maria Alice, um CPF, ela tem a empresa CNPJ Saga do Surdo, que é onde eu vendo meus produtos educacionais na área da Libras, e o Conecta Empreendedores aqui, que é a minha página de marketing, tá bom? Então, acessou aqui o Facebook, primeiro você vai na página inicial, aqui do canto, se o seu gerenciador de anúncios não aparecer aqui, você vem ver mais, e depois gerenciador de anúncios, certo? É dessa forma que a gente acessa a nossa BM. O que é a BM? É Business Manager. No inglês não é muito lá aquelas coisas, mas é a sua central aqui em seu portfólio empresarial. Um outro ponto muito importante também que a gente não pode esquecer é aqui, ó. Você nunca anuncia por aqui. Isso aqui tá aparecendo, é do Impulsionar. Ele aparece aqui, tá? Mas não é a campanha que eu criei, não. Então você precisa conferir no canto esquerdo aqui na sua foto. Aqui, ó, a sua conta, no caso meu, Maria Alice, e essas são as minhas contas empresariais, minha e dos meus clientes. Então, você vai acessar a sua conta empresarial que a gente criou aquele dia, tá? No caso aqui, eu vou acessar a Conecta Digital através aqui dessa rodana, dessa engrenagem, onde você clica aqui e vai lá para a sua BM, que é onde a gente vai conseguir fazer a campanha, certo? Paula, acompanhou aí? Você já sabe abrir seu gerenciador, né? Beleza. Ah, então aqui, acessou o gerenciador. Você vem aqui em todas as ferramentas, que é esses três risquinhos que tem aqui em cima. Clica neles e depois vai em gerenciador de anúncios. Hoje está praticamente individual, não vem ninguém do clube. Todo mundo tinha. Nunca aconteceu isso, né? Hoje está só a Paula aqui. Aproveitar, hein, Paula? Gerenciador de anúncios. Seu áudio está desligado. Você chegou nessa tela do gerenciador, você lembra certinho como faz já, né? Tô indo rápido assim para quem estiver assistindo depois, porque as meninas já fizeram campanha. A gente só está retomando aqui. Hora que você não acompanhar, você me dá um grito, tá? Mas liga o Tá. áudio daí. Liga para avisar. Beleza. Estando aqui, vocês conferem aqui do lado se a empresa digital de vocês aqui, o portfólio empresarial, e se está aqui certo a conta de anúncio, tá? Que no caso é a conta 1 que a gente criou. E aqui nessa área, vocês vão perceber que tem as campanhas que a gente já fez nas aulas anteriores. Paula, quais campanhas aparecem para você? Uma de reconhecimento e outra de tráfego para o perfil, né? Escolhe uma das duas, porque que acontece? Quando a gente vai criar uma campanha, para a boca de funil, que é aquele conteúdo que a gente criou lá no Conecta, que é aquele conteúdo de interação, informativo, para dar sugestões, não é falando sobre venda, que é a etapa de atrás, seu áudio está ligado, Paula. Isso, obrigada. A campanha de reconhecimento é a boca de funil. Que é aquele momento em que você não vai vender, você vai atrair a atenção do seu público e direcionar eles para algum lugar. Então, a gente tem duas campanhas aqui, que é de reconhecimento e tráfego. Qual que é a diferença entre elas? A de reconhecimento, se você passar o mouse nela aqui, ó, ela já vai falar para você, para que que ela é boa? Para alcance, ou seja, alcançar várias contas, para ser visto. É aquela campanha de reconhecimento de marca, que é você estar na cabeça das pessoas a todo momento. Elas vendo algo sobre a sua empresa, inconscientemente vai chegar o um momento que ela vai comprar de você, de tanto ver seu anúncio. Então, e também para visualização de vídeo, e quando você fazer uma inauguração, algo do tipo, você quer ser vista, você usa essa campanha. Para negócio local, a gente tem usado muito também tráfego para o perfil, que o objetivo dele já é mais para clicar no link, para direcionar a pessoa a fazer um caminho. Aqui é só para ser visto, é só para visualização, alcance, tá? E tráfego para perfil. Ele tem para cliques no link, visualização da página de destino, que pode ser seu Instagram, ou uma página, um site, alguma coisa do tipo, ou você só quer direcionar mesmo já direto aí para o seu WhatsApp, ou qualquer outro lugar que você queira direcionar esse potencial cliente, tá? Então, aqui, Paula, como você que está aqui com a gente comigo hoje, você precisa escolher uma campanha para subir.
Para você, compensa mais ser vista, ficar algo só para alcance, ou você já quer trazer pessoas para o seu perfil? Dentro dessa ideia da boca de funil, você pode trazer os dois, não tem problema. Aí você escolhe uma das duas campanhas para você editar e a gente conseguir publicar hoje. Qual Ô, campanha Mari, faz mais sentido para você, Paula? ó, eu já tenho uma aqui que está em rascunho, que é a campanha de reconhecimento e uma de tráfego para o perfil, mas não está vinculado, está escrito aqui. E a outra está de público aberto. Não, É mas é o nome da público. campanha ou você está em conjunto de anúncios? Ah, eu já estou aqui. Peraí, Mari. Ó, vou mostrar aqui na tela para você. Quando você abrir aqui, você está vendo a tela? Tô. Aqui você tem campanhas. Aí você vê as campanhas que está em rascunho, está pausada, está ativa. E quando você clica aqui, você vê os conjuntos de anúncios. Então, clica aqui em campanhas. Campanhas, né? Isso. Se fosse para mim fazer outro anúncio, eu ia clicar em conjuntos de anúncios. Para fazer outro conjunto, não, outra campanha. A gente não cria os conjuntos separados, a não ser dentro da campanha. Aí você escolhe uma das campanhas e clica aqui em editar. Ó. Quando você clica aqui, tem um pincelzinho, você clica em editar. Se fosse criar uma nova, pessoal, para quem fosse dito aqui depois, vem aqui em criar e você vai para a mesma tela. No caso aqui, as meninas já subiram, já a gente já criou as campanhas delas, está tudo em rascunho. Então, agora, para esse primeiro momento de boca de funil, a gente usa ou tráfego para o perfil ou reconhecimento, tá? Ô, Paulo, eu tenho usado muito tráfego para o perfil, tá? Porque além do alcance, além da visibilidade, ele também busca pessoas que têm mais, são mais propícias a clicar num link. Então, isso tem sido muito interessante para o negócio local. É algo que eu validei. Então, se eu fosse assim, te dar uma sugestão, eu falaria, faz a tráfego para o perfil. Você pode até criar uma campanha nova agora, se você quiser, ao invés de editar. Ah, então acho que eu vou voltar aqui. Peraí, Mari. Então eu vou pôr em criar. Criar. Confere se do lado tá sua conta certinha, BM, né? Tá certinho. Então, beleza. Aí vem aqui em tráfego. Clica aqui. Eu não tô vendo onde. Clica em tráfego. Tráfego, isso. Igual a da minha tela. Olha aí para você ver se tá igual. Tá Tá igualzinho. igual? Então, Tá. beleza. Então, bora. Continuar. Pronto. Aí, aqui você sempre tem a observar que é campanha manual, tá? Essa Advantage aí, o Facebook ainda ele está atualizando, não está muito legal de usar ainda não, não indicaria usar no momento. Faz sempre aqui, ó, manual e continuar. E continuar. Foi? Tá rodando. Agora foi. Não, beleza, vai me atualizando, que a aula é sua hoje. Ah, eu tô muito bem, viu? Você tá adorando, né? Viu, Paula? Ó, agora aqui, o nome da campanha é legal a gente colocar a nomenclatura certa. Então, é tráfego para perfil, que a gente já vai mandar para o Instagram. E colocar a data no nome do conjunto. Aonde tá escrito o nome da campanha? Isso, Daí eu vou colocar tráfego. Para perfil e a data de hoje. Peraí, que não tá dando mãozinho. Tráfego para o perfil. E coloca a data de hoje, que hoje é dia 20. Hoje é 30, né? Isso. 30/7. Certo? Espera lá, ô, Mari, espera um pouquinho aí, porque eu sou meio ruim de mexer aqui no computador, hein? É a pior que as campanhas por celular, é mais. Não, eu faço tudo no celular. É. E não, é 30 do 8, né?
30 do 7. Ah, é, do 7. É só? Só, agora a gente vai descer aqui, ó, na barrinha. Não vai clicar em mais nada. Vai só vir aqui, ó. Está vendo onde está? Orçamento de campanha Advantage. Tô. Clique em ativar. Aqui, ó, nesse cantinho. Olha a tela aí, caso você ficar na dúvida. Beleza, Certo. ativou. Aí você define um valor por dia. E aonde que eu vou colocar esse valor? Pode descer mais um pouquinho. Ali, você ativou. Olha a minha tela. Você está acompanhando a minha tela? Aí você acha a sua igual aí, ó. Orçamentos, você ativou aqui. Aqui, orçamento da campanha. Você vem aqui e seleciona o valor que você quer por dia. Tá, que eu acho que eu passei. Deixa eu ver aqui. Orçamento da campanha. Isso. Que onde está ativado. Isso. A para baixo ativada. Então, para baixo ativado não está aparecendo para mim esse valor. Não, tem sim. É aqui que aparece. Dá uma olhadinha para você ver. Aqui abaixo ativado, logo. Olha bem a tela aqui que você vai encontrar na sua. Nossa, Marcos, eu não estou vendo. É para baixo, ó. Você passou orçamento da campanha, orçamento aqui, ó. Orçamento da campanha, orçamento diário. Aí você vem aqui e coloca o valor por dia que você quer investir. Selecionando tipo de compra. Me manda uma foto no WhatsApp. Vou mandar, peraí. Tá em branco aqui para mim? Manda no grupo ou manda no No individual? PV, no individual. Mandou? É, tô mandando para você. Mandei aí, Mari. Vamos ver. Paula. É porque não tá carregando a sua internet. Nossa, eu tô bem pertinho aqui, viu? É, tá em branco aí, não atualizou não. É bem de baixo aí, onde, dessa tela que você me mandou. Atualiza aí e a sua internet. Vixe, será que eu vou ter que desligar o computador e reiniciar? Provavelmente. O que que eu vou fazer para a aula não ficar muito parada aqui, para as meninas prosseguirem depois? Eu vou continuar com a gravação. Aí você vai reiniciando e vai mandando print para mim depois, na hora que você for fazer essa aula. Porque senão da gente. Ó, atualiza aí. Sabe esse cantinho aqui, ó? Sei, eu tô vendo aqui, vou reiniciar. Atualiza ele, vê se é a internet. Gente, ó, só Beleza. prosseguindo aqui, daqui a pouco eu volto com você, ô Paula. Aí é Tá. só desligar o áudio, por favor, para ficar mais claro para as meninas que vão assistir depois. E aí, gente, o que acontece? Eu vou fazer de novo o mesmo procedimento, para ver se dá um tempinho. Vai que a Paula chega aqui até a gente iniciar. Vou fazer novamente, tá? Todo o processo, sem parar, para vocês perceberem depois. Essa aula aqui é muito importante, vocês vão publicar uma campanha, tá? Então, bora lá. Entrou no Facebook, que é o seu perfil, você tem seu perfil, CPF, duas páginas, que seria como o seu CNPJ. Então, a gente precisa, para anunciar, precisa ter um perfil no Facebook e uma página dentro dele. Então, eu tenho aqui onde eu vendo meus materiais didáticos da Libras e temos aqui a Conecta Empreendedoras, o Conecta, que é onde eu invisto em marketing. Então, são duas empresas diferentes. Então, tem duas páginas. Feito isso, e vocês já fizeram todo o outro processo de configuração da BM, né? Agora, para acessar suas campanhas, aqui no canto esquerdo, estando aqui em página inicial, canto esquerdo, gerenciador de anúncios. Aqui a gente vai para o nosso portfólio empresarial, para a nossa empresa. Precisa, primeiramente, ficar sempre muito atento aqui, ó, citar a sua foto, né? Do seu perfil e nunca anunciar por ele. Olha aqui, ó.
Essa é a conta da Maria Alice, que tem várias empresas, aqui é dos meus clientes, minhas, enfim. Então aparece todos os meus portfólios empresariais aqui. Aí vocês têm a que vocês criaram aquele dia, clica aqui na engrenagem e assim a gente vai entrar no nosso ABM, tá? Então aqui, ó, conecta digital, apareceu. Vem aqui em todas as ferramentas, vocês já configuraram as contas tudo certinho nas outras aulas. Vem gerenciador de anúncios. E para vocês vai aparecer aqui, ó. Vai aparecer as campanhas que a gente fez anteriormente, de reconhecimento e tráfego para perfil. Vocês escolhem uma das duas ou as duas. No primeiro momento de tráfego de boca de funil, que é para chamar atenção e atrair novos clientes para sua conta, para sua página, que seria o seu Instagram, a gente tem esses dois modelos, esses dois objetivos de campanha, que é reconhecimento ou de tráfego para perfil. O meu está aparecendo outra coisa aqui, porque a minha campanha já está diferente da de vocês. Mas para vocês, nas últimas aulas, vocês já deixaram duas prontas aqui de reconhecimento e outra tráfego para perfil, tá? Eu vou criar uma nova aqui só para mostrar. Eu até recomendo que faça a de tráfego para perfil se você não puder testar as duas, tá? Porque ela ultimamente tem trazido mais resultados. Nunca usar essa recomendada e usar aqui, ó, manual. Campanha de tráfego manual. Sempre lembrar de colocar a nomenclatura certinha aqui no nome da campanha. Tráfego para perfil. E a gente coloca aqui a data para ter um direcionamento. Arrastou aqui, clica em Orçamento Advantage para a gente distribuir a verba na campanha, por campanha. Coloca o valor aqui que você escolher por dia. Desce aqui e vai em Avançar. Paula, atualizou aí? Tá sem áudio. Tá bem lento. Pode ir prosseguindo, eu tô anotando, Mário. Tá. A hora que eu encerrar a gravação, eu também retomo aqui com você, tá bom? Tá. Vai assistindo o que eu tô passando enquanto reinicia e depois a gente aplica aí. Tá. Tá bom, então bora lá. Aqui é o nome de conjuntos. A gente vai fazer o primeiro. De vocês já vai estar tudo pronto aí, que a gente já fez uma estratégia, né? Mas vamos supor aqui, tá? Público aberto, que é você vai segmentar só com os dados da especificidade do seu cliente. Coloca aqui perfil do Instagram, né? Desce mais um pouco aqui, coloca a data, não coloca data término, porque se a campanha for boa, você vai ter que duplicar, alterar para continuar a campanha. Então a gente fica no manual. Campanha tá ruim, pausa. Tá boa, deixa rodar, quanto tempo for necessário. Vai aqui até o final. Na localização, para quem é de Bandeirantes, a gente sempre parte ali da rua do centro, né? Que é a Avenida Comendador Luiz Meneghel. Que eu já pego ali, é um lugar que todo mundo está, sempre acaba passando, independente. E você procura uma localização que faça sentido para o seu nicho, tá? Vamos colocar aqui. Dependendo da sua verba, se for abaixo de R$ 30, de R$ 30 para baixo, você usa domínio de território. Você vai fazendo só a localização de 1 km a 1 km, vai aumentando. Se você tem aí R$ 50 já para investir por dia, você já consegue colocar aqui um tamanho maior para pegar cidades vizinhas, enfim. Isso aqui vai depender do seu objetivo, da sua campanha e do que você decidir aí do seu negócio. Então, vai ser variáveis, precisa analisar. Aí faz sentido haver Tambaracá? Eu não entrego lá, vai que você é delivery e não entrega. Tem para retirada, então não faz sentido outra cidade. Aí você pode diminuir o KM. Aí eu vendo roupa, pessoal de Andirá está sempre por aqui. Então compensa. Aí você vai aproximando aqui na lupa e você consegue ver os lugares que ele vai aparecer. Então essa localização é onde o seu anúncio vai aparecer, tá? Aqui a público, sugestão de públicos, a gente muda aqui conforme. Ah, por exemplo, eu não vendo roupa masculina. Aí você vem aqui em editar aqui do ladinho e coloca só para mulheres. Seu produto é independente do gênero? Então, coloca aqui, todos. A estética, geralmente, 18 anos, o pessoal não liga muito. Geralmente, eles usam aqui de 25 anos para cima. Vai depender do valor do seu produto, do seu produto, tá? Qual nicho que ele atende. Então, você vai fazer ele aqui e beleza. Vocês já têm a campanha tudo prontinha, tá? Às vezes não é isso aqui que eu tô fazendo aqui agora. Eu já deixei a outra estratégia de vocês pronta. Vocês não vão mudar nada.
Para quem já fez as aulas anteriores, assista às aulas anteriores, deixa pronto e chega nessa. E chegando nessa, o que que vocês vão fazer? Para quem é do clube aí e já está com essa campanha aqui, vocês vêm sempre aqui em campanha, vai estar lá, tráfego para perfil. Aí você vem aqui no editar e só analisa de novo se está tudo certinho, confere, vem aqui público, confere se está tudo certinho. E a gente parou nessa parte aqui, de novo anúncio. Quando é novo anúncio, você coloca o nome dele aqui, anúncio 1, alguma coisa, coloca a nomenclatura de algo, de uma característica do vídeo, para você saber de qual se trata. Por exemplo, vamos ver o meu aqui. Você desce, configuração do anúncio, usar publicação existente, né? Desce mais aqui, na mídia você seleciona, vem aqui em Reels. Um exemplo, vamos supor que eu quero subir esse aqui, Amanhã Produtiva na Anhanguera. Selecionei a publicação, deixei aqui, aí eu vou nomear aqui, ó, Workshop Anhanguera. Pronto, coloquei aqui e vou deixar carregar. Minha internet está um pouquinho devagar aqui, vou deixar carregar. Vem aqui em ver prévia avançada. Confere se está carregando certinho. Essa aula, gente, vocês podem ver, rever. Parece confuso assistir numa velocidade menor pelo YouTube, tá? Fazendo o tempo de vocês. Eu vou deixar aqui prontinha. Vem aqui em salvar. Conferiu se está tudo certo? Conferi, beleza. Ah, Mário, eu quero testar mais outro vídeo, principalmente quem gravou aqueles do Conecta, é tudo boca de funil. Eu cliquei aqui nos três pontinhos e dupliquei. Vou fazer de novo, porque foi muito rápido. Duplicar rapidamente. Aí aqui, eu só vou vir e trocar. Vou vir e trocar, alterar a publicação. Vem aqui, alterar, Reels. Aí vem aqui e seleciono outro vídeo. Então, por exemplo, mais um Conecta entregue. Se fosse, vocês selecionam os vídeos que vocês querem que vocês gravaram para esse fim. Eu coloco aqui, ó, o vídeo do Conecta. Porque depois que eu for analisar o que, qual criativo, qual vídeo, foto que performou melhor, eu preciso ter as nomenclaturas aqui para eu saber e não ficar procurando qual. Por isso que é importante essa organização, tá? A espera aqui, tá pronto o anúncio ser processado, que ele tá carregando aqui ainda. E sempre confere aqui, ver prévia avançada, viu aqui, prontinho, esperou carregar, salvar, pronto, salvei, tá? Aí você confere aqui novamente, tá tudo certo, fechou. Aí a sua campanha vai estar pronta para publicar. Você vai duplicando aqui quantos anúncios você quiser. Vem aqui em tráfego para perfil, que é na campanha original, e vem em publicar. E antes de vocês finalizar, assim que publicar, vocês vêm em fechar. Fechar. Aí vai aparecer aqui, se ficou algum para trás sem publicar, no canto superior direito, em azul, tem o conferir e publicar. Aí você vem aqui, vê se não tem nenhum erro. Se tiver, clica para editar, vê o que está falando. Ou então você só vem e publica. Esse é o processo que vocês têm que fazer para publicar a primeira campanha de vocês, tá? Eu vou encerrar essa aula, vou publicar esse conteúdo lá no clube e vou iniciar uma nova gravação acompanhando a Paula no processo. Isso é um pouquinho mais devagar, vocês vão começar a compreender melhor. Estou gravando nas duas velocidades, porque tem gente que só vai assistir depois, rapidinho, viu a sequência sem ser interrompida, sabe, Paula? E agora a gente faz o seu com mais tranquilidade para as meninas verem depois também. Então, quem quiser assistir com mais detalhes, mais devagar, vê a aula que eu vou gravar com a Paula. E quem não quiser, assiste essa que está mais rápida, sem recortes, tá bom?